Em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. Olá, ouvinte, internauta do Jornal Alerta Geral, especial sobre os caminhos da aposentadoria. Estamos aqui, neste sábado, no nosso compromisso de levar a você informações na área da Previdência Social. Conosco, o professor Paulo Bacelar, especialista em Direito Previdenciário. E eu quero chamar a atenção do professor Paulo Bacelar, porque nesta edição tem perguntas com dúvidas muito especiais que exigem, professor Paulo Bacelar, uma atenção sua. Então, vamos aqui. A primeira dúvida é da Adriana em Juazeiro do Norte. Ela diz, professor Paulo Bacelar, que deu entrada no pedido do benefício e foi chamada para uma avaliação social. E a Adriana quer saber o que significa a avaliação social e quais documentos precisa levar para apresentar nessa avaliação. Professor Paulo Bacelar, seja bem-vindo ao Jornal Alerta Geral. Bom dia, Luzenor, bom dia a todos os ouvintes do programa Alerta Geral. Vamos ficar atentos, sim, a todas as perguntas e tentar responder no pouco tempo que a gente tem para elas tirar essas dúvidas importantes para a vida delas, para os caminhos da aposentadoria, lógico. Olha, Adriana, o BPC para o deficiente físico precisa ter uma análise dupla de avaliação social e perícia médica. É uma análise biopsicossocial. Quer dizer, você vai precisar comprovar que você está incapaz para o trabalho, para atividades no dia a dia, que possa concorrer com pessoas da mesma situação que você no mercado de trabalho, num período pelo menos de 2 anos. E para que essa pessoa também tenha essa incapacidade comprovada, precisa também comprovar a questão da renda familiar. E então você tem, quando você dá entrada no BPC para o deficiente físico, é marcada uma avaliação social com a assistente social, onde ela vai querer saber como é a sua vida, quais são as dificuldades que você passa, quais são as despesas que você tem em casa, se você tem dificuldade de locomoção, para comer sozinha, para tomar banho, essas coisas, para fazer higiene. Então ela vai analisar a questão social da pessoa para ver se ela se enquadra no BPC, porque esse benefício do BPC, ele é para pessoas que estão em estado de miserabilidade, uma questão social. Então precisa ter essa avaliação social para, juntamente com a perícia médica, formar uma convicção de que você tem direito a esse benefício. Professor Bacelar, faltou o complemento, porque ela pergunta também quais são os documentos que precisa levar nessa avaliação social. Precisa levar. Ela vai à agência do INSS, a avaliação social é feita na agência presencialmente, né? Por causa da pandemia, no ano passado, esse atendimento foi suspenso, não sei como é que vai ser esse ano ainda. Foi suspenso porque tem que ter a presença dela na agência e ela tem que levar a documentação médica, é importante levar, mesmo que ela ainda vá fazer a perícia médica. Ela leva a documentação médica para a assistente social verificar as suas dificuldades. E também ela vai fazer perguntas sobre a sua casa. Só que não precisa levar fotos, ela vai fazer perguntas. Quem mora na mesma casa? Quais são as despesas que ela tem nessa residência? Se ela tem despesas médicas? Isso tudo vai ser importante. Então, se ela tiver compras de remédio, atestados, receitas médicas, é bom que ela leve para provar, demonstrar que ela está em estado de miserabilidade, sem poder contribuir para a Previdência e sem também poder estar no mercado de trabalho trabalhando. Ouvinte, internauta, você acompanhou essa explanação do professor Paulo Bacelar, que demorou mais na resposta, e a gente tem uma preocupação de dar respostas curtas, mas quando o caso exige mais tempo, nós temos também essa dedicação para esclarecer com o conhecimento jurídico do professor Paulo Bacelar a você, ouvinte. E nesse caso, a resposta contemplou muitos ouvintes e internautas que estão nessa mesma situação. Mais uma dúvida, agora a resposta mais rápida, viu, professor Paulo Bacelar? Silvia Helena está no interior do Ceará com o seguinte relato. Minha filha trabalhou no BNB, foi demitida há quase um ano, hoje está grávida. Ela pode procurar um auxílio maternidade? É possível, professor? Há um ano, ela foi demitida. Luzerão, isso é muito importante. A pessoa que é demitida, ela tem garantido, por lei, um período de 12 meses de estado de graça, que a gente chama, que é o período que ela mantém a condição dela de segurada, por 12 meses. Se ela receber o seguro-desemprego, ela mantém essa condição por 24 meses. Então, o importante é ela saber se ela recebeu o seguro-desemprego, então ela tem 2 anos como segurada da Previdência ainda, e se ela tiver um filho, não é da data da gravidez, é a data do parto.
ela precisa ver quando vai ser o parto dela. Se esse parto se der nesse período de 2 anos, se ela tiver recebido seguro-desemprego, aí ela terá direito ao salário maternidade. Lembrando, se ela não tiver recebido seguro-desemprego, ela vai ter a qualidade de segurado dela de 12 meses. Então, se ela já está grávida, é possível que na data do parto já tenha passado os 12 meses. Então, ela precisaria contribuir com a contribuição de autônomo, né, de contribuinte individual. Ela tem que gerar uma guia de contribuição individual. E aí, você, depois que pagar essa guia, ela aí mantém por mais 12 meses a qualidade de segurado. Importante ela ser segurada na data do parto. Olha aí, boa explicação, professor Paulo Bacelar, e você, ouvinte, internauta, que está ligado em qualquer parte do Brasil pelas redes sociais do Ceará Agora, ou pelas emissoras de rádio do interior do Ceará, ou na região metropolitana de Fortaleza, a partir da FM 104.3, você pode nos mandar a mensagem para o 085-99273-4353. Mais perguntas, professor Paulo Bacelar, vamos à região metropolitana do Cariri, em Barbalha está o Francisco esperando a sua explicação. Tenho 54 anos de idade e 30 anos de contribuição, trabalho com produtos químicos, mas essa informação não consta na carteira. Já posso dar entrada na aposentadoria? 54 anos de idade, 30 anos de contribuição, e aí vem aquela questão da insalubridade para incorporar nesse tempo de contribuição e reduzir o tempo para pedir a aposentadoria. Qual é o esclarecimento para o Francisco, professor Paulo Bacelar? Olha, Francisco, o tempo de exposição que o segurado tem, o empregado, tem agentes químicos, físicos ou biológicos, são agentes nocivos à saúde, ele dá direito à aposentadoria especial aos 25 anos, se esses 25 anos se der até a data da emenda constitucional número 103, de 12 de novembro de 2019. Se ele tiver esses 25 anos dentro desse período, que ele já tem 30, né? Não sei se são os 30 com exposição, mas se ele já tiver o direito adquirido com 25 anos antes de 12 de novembro, ele terá direito à aposentadoria especial. Se não for todo o tempo de 30 anos, ele pode converter o tempo que ele tem de especial para comum. E aí ele teria que fechar os 35 anos com um acréscimo de 40% para cada ano desse ano que ele ficou exposto ao agente químico. Ele vai ter um acréscimo, então ele vai ter que fechar 35 anos antes de 12 de novembro. Por que que eu falo dessa data? Porque nessa data não precisava ter a idade mínima. Então, nesse caso aí, para ter direito à aposentadoria, teria que ver se ele implementou essas condições após 12 de novembro de 2019, aí eu teria que ver a idade dele, fazer um cálculo para saber se ele tem direito. Agora, em relação à carteira, esses vínculos que ele trabalhou com exposição ao agente nocivo não consta na carteira, não vai constar na carteira. Ele vai constar num documento chamado PPP, que é o Perfil Profissiográfico Previdenciário. Ele, ao sair de uma empresa ou ao pedir um benefício de aposentadoria, ele tem que pedir esse PPP na empresa e levar e protocolar junto ao pedido de aposentadoria esse documento, que é o PPP, para o servidor analisar essa exposição a agente nocivo químico, físico ou biológico. Francisco, siga essas orientações do professor Paulo Bacelar, porque são esclarecimentos seguros e que o levam aos caminhos da aposentadoria. O seu perfil, pelas explicações do professor Paulo Bacelar, se enquadra aí de quem está bem pertinho de garantir a aposentadoria. Inês, em Ubajara, região da Ibiapaba, estou querendo saber se minha mãe, que já recebe o BPC, tem direito de receber o benefício do meu pai, que era servidor público municipal e faleceu há 1 ano. Pensão por morte, professor Paulo Bacelar, e BPC. Dá para acumular esses dois benefícios? Ou em quais condições as pessoas podem acumular esses dois benefícios pagos pela Previdência Social? Olha, Luzeno, é importantíssima essa pergunta, porque tem alguns aspectos que vão falar. O BPC, é um benefício assistencial ao idoso ou ao deficiente físico, ele não é acumulável com qualquer benefício previdenciário, seja pensão ou aposentadoria. Então, ela tem que optar, caso ela tenha direito à pensão por morte, se ela for esposa, ela tem que optar por um dos benefícios, né? O mais vantajoso, no caso, que seria a pensão por morte. Agora, um detalhe, se ela, na data do pedido do LOAS, né, do BPC, declarou ou ela estava separada de fato ou divorciada do segurado, né, do funcionário público, aí ela vai ter complicações, porque se ela estava separada dele ou declarou que estava separada, ela vai precisar provar que houve um retorno conjugal até a data do óbito.
aí para ela ter direito a esse benefício. Porque para ela ter direito ao BPC, eles não poderiam ter uma renda familiar de um quarto do salário mínimo, que dá R$ 272. Então, como é que ela teve direito a um benefício se ele era funcionário público, né? Então, pode ser que ela tenha declarado que estava separada ou realmente ela estava separada. Então, fica um alerta para aquelas pessoas que querem pedir um BPC e são casadas e o seu esposo trabalha, que não declarem que são separadas, porque na hora que a pessoa falece, na hora de pedir a pensão por morte, vai dar problema, porque ela não pode declarar que estava separada e depois pedir a pensão por morte. Vamos caminhando aqui para falar sobre os benefícios previdenciários e explicar a você, ouvinte internauta, que tem dúvida nessa área quando quer pedir algum auxílio no INSS. Agora a pergunta é do Raimundo. Ele pergunta o seguinte, professor Paulo Bacelar: o que eu faço? Minha aposentadoria está em análise há 2 anos e não tenho nenhuma resposta. Tanto tempo assim, professor Paulo Bacelar, pode ser falta de documentos. Não é normal a espera por 2 anos. Verdade, Luzano. Algum problema, pode ser que já tenha feito exigência, não sei, teria que olhar realmente o sistema interno. Mas nesses processos que estão demorando, há mais de 90 dias, o segurado pode procurar um advogado, que ele vai requerer um mandato de segurança para que a justiça obrigue o INSS a analisar aquele benefício, porque já passou do prazo legal. Ela pode contratar um advogado para fazer isso, ou então o advogado pode então dar entrada no benefício judicial diretamente na justiça, caso ele veja que vai ter um sucesso na justiça também, porque existe muita peculiaridade entre a justiça e o processo administrativo. Então, nem sempre na justiça é o melhor caminho, fica um alerta. Então, mas se ela tiver com muito tempo assim, ela pode procurar um advogado que lhe dará uma solução. Anote aí a linha direta no Alerta Geral Especial sobre os Caminhos da Aposentadoria. É o 085-992-73-4353. Mais uma mensagem agora da Zaira, no interior do Ceará. Como posso saber se passei na perícia? Eu fiz o exame, mas não saiu o resultado. Olha, o resultado de uma perícia médica é dada pelo meu INSS. Infelizmente, Luzeno. E isso foi uma coisa que já me causava muita indignação quando eu era ainda servidor do INSS, é que uma pessoa que fazia uma perícia médica na agência, o servidor, nem o médico, dão o resultado dela na hora, porque na hora que o médico faz a perícia, já é para sair o resultado. E por orientação da gestão pública, o servidor não pode dar o resultado da perícia médica. E também por causa de algumas coisas que aconteceram em algumas agências no Brasil, de agressão a médicos, etc. Então, infelizmente, o servidor não pode dar esse resultado da perícia médica. O que é que ela deve fazer? Entrar no meu INSS com a sua senha, né, de acesso, e pedir um resultado. Tem uma aba que vai dar o resultado de perícia médica, ela pode acessar. Caso esse resultado não tenha saído ainda, ela vai ter que agendar. Ela vai ter que protocolar um novo pedido de acerto de acerto pós-perícia. Isso é feito através do telefone 135. Então, é uma dificuldade muito grande que o segurado tem para ter o seu benefício concedido e analisado. E uma resposta do serviço público. Isso é muito desgastante para o segurado que tem dificuldade de acesso à internet. Então, se ela não tem ainda esse resultado, ela deve ligar para o telefone 135 e pedir uma tarefa, que é um serviço chamado acerto pós-perícia. E aí o servidor irá analisar e irá dar o resultado a ela por e-mail. Mais perguntas, professor Paulo Bacelar. Espero que o Marcos Furlan não bata a mesa dizendo que é preciso fazer um intervalo. Maiara, do Rio Grande do Sul. Olha só para essa pergunta, acompanha o professor Paulo Bacelar. É o seguinte, o relato da Maiara. Minha mãe faleceu quando eu tinha 13 anos de idade. À época, ouvimos falar que eu teria direito à pensão até os 18 anos de idade. Mas meu pai nunca quis ir atrás desse benefício. Hoje eu estou com 26 anos de idade e ouvi no rádio, esses dias, que quem ficou órfã antes dos 18 e não recebeu a pensão, poderia pegar os atrasados. Será que isso é possível? Ouvi no rádio, repete a Maiara, no interior do Rio Grande do Sul, mas não sei por onde começar. Qual é a explicação? Porque até eu estou curioso nessa resposta que o professor Paulo Bacelar vai dar sobre essa questão da pensão, se pode ou não pedir de forma retroativa. Com a palavra, o professor Paulo Bacelar. Olha, Luzano, que legal. É pergunta do Rio Grande do Sul, né? Nossos amigos gaúchos.
Olha só, a pensão, vamos só corrigir um período. A pensão por morte para o filho solteiro, ele vai até os 21 anos de idade, não é até os 18. Né? Então, com 13 anos, ela ainda era menor, absolutamente incapaz. Então, ela teria que ter um assistente, um pai ou alguém que tivesse a guarda dela para dar entrada na pensão por morte. Então, como ela não fez, e ela pode alegar que não era culpa dela não ter dado entrada nessa pensão, ela pode requerer esse benefício para receber dos 13 aos 21. Só que ela já tem 26 anos de idade e o INSS não reconhece o pedido da pensão por morte após passar o prazo de 21 anos de idade. Então, se ela já tem 26 anos, quando ela fizer um requerimento no INSS, esse benefício vai ser indeferido. Então, ela caberia ela requerer judicialmente, através de um advogado, o pedido dessa pensão dos 13 aos 21 anos de idade. Então, você deve procurar um advogado para tentar fazer isso na via judicial. Olha aí, Maiara, então, a explicação do professor Paulo Bacelar, que abre um caminho de esperança e expectativa se você entrar na Justiça Federal para garantir esse benefício. Luiz Ribeiro da Silva, em Aracati, professor Paulo Bacelar, a pergunta é longa, anota os cálculos. Eu quero saber quanto tempo ou quanto receberei mensalmente da aposentadoria. Veja o meu caso. Explica o Luiz Ribeiro. A minha carteira tem assinaturas com um salário mínimo, com dois salários mínimos, etc. Por último, está assinada com um salário, mas eu pago o INSS do Estado, pois estou como professor contratado, tenho 61 anos de idade, já tenho 17 anos de contribuição, somando os tempos. Qual o valor da minha aposentadoria que vai prevalecer? Caso eu não esteja mais com carteira assinada, nem contribuindo através do Estado, quando eu completar 65 anos de idade, tem algum empecilho ou eu tenho que contribuir como autônomo para garantir a aposentadoria? Por favor, tire essa dúvida para mim. Pede o Luiz Ribeiro da Silva em Aracati. Zanu, essa é a nossa última pergunta do bloco. Olha só. Lamentável. Luiz, essa pergunta é importante. Porque ele vai somar o tempo, a sua contribuição como carteira assinada e como empregado também do município, né, do estado. Então ele vai somar. E qual é o valor da aposentadoria dele? Vai ser uma média de todas as contribuições desde julho de 94 até a data da aposentadoria, quando ele fizer 65 anos de idade. Dessa média, ele vai se aposentar com 60% dessa média. E ele vai ter que ter 65 anos. Ele não precisa contribuir, se ele parasse agora, né, para manter o tempo dele de contribuição, porque ele já tem 17 anos de contribuição, então já tem o tempo mínimo de 15 anos. Então ele vai ter 65 anos, não vai ter nenhum empecilho, ele vai se aposentar com 65 anos de idade. Olá, ouvinte internauta, você que está em qualquer parte do Brasil, tem uma linha direta com o jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Escreva uma mensagem, quando você nos encaminhar o texto, diga em que cidade você se encontra. É o 085-992-73-4353. É a linha direta do jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Daqui a pouco eu volto com o professor Paulo Bacelar, com outras informações e mais esclarecimentos na área da Previdência Social. Voltamos com o Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Aqui está a melhor e mais ampla plataforma de informações na área da Previdência Social, pelo rádio e pelos canais do Ceará Agora na internet. Eu volto com o professor Paulo Bacelar e recorrendo aqui a Maracanaú, onde a Rosemary faz a seguinte pergunta. Minha tia teve uma pensão por morte que recebia há 10 anos, foi cessada agora em outubro de 2020. Foi feito tudo o que o INSS pediu. O benefício está como reativado, mas a minha tia não recebeu nada. Tudo referente ao benefício sumiu. Qual a explicação para essa situação da Rosemary, professor Paulo Bacelar? Olha, Luciano, o INSS tem encaminhado cartas para pessoas que têm pensão por morte, aposentadoria há mais de 10 anos. Isso é para atualizar os dados cadastrais do segurado. Ele jamais poderia cessar um benefício ou suspender. Em alguns casos, o INSS bloqueia o pagamento exatamente para a pessoa comparecer a uma agência e apresentar a documentação da pensão por morte que a pessoa morreu em... Por exemplo, tem um cliente que a pessoa morreu em 66. Como é que ela vai ter documento ainda dessa pessoa, né? É o pai de uma amiga minha. Então,
A pessoa tem que apresentar a documentação numa agência do INSS e o INSS irá atualizar os dados cadastrais e irá reativar esse benefício se já tiver cessado ou suspenso. Depois que reativa, ela tem que entrar no meu INSS e solicitar o pagamento de benefício cessado, pagamento de benefício não recebido. Então, ela vai ter que fazer através do sistema do meu INSS. Se ela pudesse chamar alguém especializado para poder fazer essa situação, seria melhor e mais vantajoso para ela. Mas, infelizmente, o INSS está fazendo esse tipo de coisa que não deveria fazer nunca, jamais. Cessar um benefício ou suspender um benefício somente para atualizar dados cadastrais de benefícios que já passaram mais de 10 anos. Rosemary, você pode seguir esses conselhos do professor Paulo Bacelar e recorrer, se necessário, à área jurídica para reativar esse benefício junto ao INSS. Anote aí a linha direta do jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. É o 085-99273-4353. Maria, em Uruoca, parabéns pelo programa. Escuto sempre pela FM Liberdade. É a Liberdade lá de Camucim, onde está o nosso correspondente, o Miqueias. Eu e meu esposo somos agricultores. E em março de 2020, ele precisou de uma cirurgia no braço direito. E na perícia, o INSS negou o auxílio-doença, professor Paulo Bacelar. Ela diz, marcamos novamente, mas as perícias presenciais estão suspensas. Gostaria de saber se ele, meu esposo, pode entrar na justiça e pedir uma aposentadoria por invalidez. Aí ela pergunta, ele tem ou não direito a essa aposentadoria por invalidez? Luzeno, dizer se tem direito ou não, não dá para dizer. É muito relativo, muito subjetivo, porque é a área médica. Dependeria de analisar a documentação médica da pessoa. Mas ela pode sim requerer judicialmente, eu até indico a ela que faça isso, porque o INSS está com uma dificuldade muito grande de fazer perícia médica, principalmente agora, com a volta do lockdown nas cidades. As perícias talvez sejam suspensas, talvez não tenham ainda mais as perícias presenciais. O INSS está retornando com um serviço no meio INSS para perícia, para pagamento de auxílio-doença somente com atestado médico, sem perícia médica, de uma questão provisória, até que volte a perícia presencial, e ela vai fazer a perícia presencial e vai retornar aquele benefício que ela fez. Vai ser pago apenas um salário mínimo. Se ela tiver direito a mais de um salário mínimo, o benefício vai ser revisto. É uma dificuldade muito grande para o segurado fazer isso na via administrativa. Então, eu sugiro realmente que ela dê entrada na justiça. Ela já pode entrar diretamente na justiça, já que o benefício dela foi indeferido, e ela pode já diretamente também na justiça pedir aposentadoria por invalidez. Mas tudo vai depender da análise dos atestados médicos. Professor Paulo Bacelar, tem uma pergunta aqui bem parecida dessa dúvida apresentada pela Maria em Uruoca, que é da Socorro. Ela está no interior do Ceará. E ela diz, eu fiz uma cirurgia recente e gostaria de saber como pedir o auxílio-doença. Nesse caso também, professor Paulo Bacelar, que o INSS está aí com limitações em função da pandemia da Covid. O que deve fazer a Socorro? Primeiro, ela precisa fazer o requerimento, né? Não dá para entrar diretamente na justiça. Tem que ter o requerimento e o indeferimento do benefício, caso seja negado. Então, ela vai entrar pelo meu INSS, fazer uma solicitação de auxílio-doença. Ela pode também fazer pelo telefone 135, se ela não tiver acesso à internet. E aí, se tiver perícia presencial, vai ser marcada uma data para ela ir a uma agência da sua escolha e fazer a perícia. Se não tiver mais perícia presencial, no momento, ela vai poder juntar o atestado médico no sistema do INSS, que aí vem a dificuldade do segurado comum de ter acesso à internet, entrar no meu INSS com a senha, e às vezes essa senha é uma dificuldade para a pessoa ter essa senha, porque as agências estão fechadas, ela não tem como fazer essa senha na agência, teria que fazer a senha também pelo sistema, e para fazer a senha pelo sistema, ele emite várias perguntas da vida dela, laboral da pessoa, qual o seu último emprego, qual foi a sua última remuneração, e às vezes a pessoa não sabe sobre isso, não lembra mais. Então, é uma dificuldade muito grande, ela precisa, pelo menos, dar entrada nesse benefício. E, Luzeno, não é porque eu sou advogado, mas a gente tem orientação para que seja sempre requerido com advogado, porque está muito difícil do segurado fazer essas coisas sozinho. E muitas vezes dá indeferimento de um benefício por falta de conhecimento do segurado, e hoje não tem mais aquela orientação que o servidor fazia na agência, porque as agências estão fechadas, e também porque o sistema hoje é online, é digital, não tem mais servidor disponível
para dar informação para o segurado nas agências. Professor Paulo Bacelar, Ana Cristina está em Ocara e faz a seguinte pergunta. Eu espero que a sua resposta seja boa para a Ana Cristina. Meu marido completa 65 anos de idade neste mês de março. Ele pode se aposentar por idade? Luciano, se ele tiver 15 anos de contribuição, que é o tempo mínimo para aposentadoria, aí ele já pode dar entrada na aposentadoria. 65 anos de idade com 15 anos de contribuição. No primeiro dia após completar 65 anos de idade, com 15 anos de contribuição, ele já pode dar entrada na aposentadoria. É isso, professor Paulo Bacelar, que eu entendi? Primeiro dia após, não. Na data do seu aniversário, ele já pode fazer o requerimento. Deu 1 hora da manhã, deu meia-noite 2, meia-noite 1, ele já pode requerer o benefício dele de aposentadoria. E vai entrar numa fila nacional, aliás, hoje é regional essa fila. O benefício hoje pode ser atendido, Luciano, por um servidor da Paraíba, um servidor do Maranhão. Então, é uma fila regional e vai entrar nessa fila do INSS que a gente sempre fala, né? E aí será analisado por um servidor. Esse benefício, quando esse protocolo, esse requerimento é chamado de uma tarefa, o servidor ele vai buscar essa tarefa aleatoriamente no sistema dele e ele vai analisar. Se tiver 15 anos, vai ser concedido o benefício e ele irá emitir uma carta dizendo para o segurado que ele está aposentado através do e-mail que ele cadastra na hora do protocolo do benefício. Ana Cristina, eu estou feliz com a resposta do professor Paulo Bacelar. Espero também que o seu esposo esteja nesse perfil. E em Ocara, quero fazer o registro. Está o nosso ouvinte muito especial, o seu José Correia, todo dia ligadinho na nossa FM Maior de Baturité, ouvindo o Alerta Geral, de segunda a sábado, e aos sábados aqui, no especial sobre os caminhos da aposentadoria. Seu José Correia, que no dia 9 de setembro, o professor Paulo Bacelar completa 80 anos de idade e diz que está preparando uma festa e vai nos convidar. Aguarde, seu José Correia. Pergunta do Carlos em Messejana. Tenho 28 anos de contribuição, 53 anos de idade. Anote aí, professor Paulo Bacelar. Desde março de 2020, eu estou desempregado. Quais as orientações para eu não perder a condição de segurado? E esse MEI é complicado por ser mais barato? A situação está difícil. Posso optar por esse sistema de contribuição? Luciano, ele está desempregado, então ele tem que ver qual foi a última data que ele contribuiu. Se ele contribuiu determinada data, ele vai perder a qualidade de segurado depois de um ano. Então é bom que ele faça uma contribuição até um ano, até completar um ano da data da última contribuição. Ele pode fazer o MEI, que ele paga 5% do salário mínimo. Mas o MEI é muito complicado, porque ele precisa formalizar, ele precisa ir no site do microempreendedor individual, no Sebrae, e ele pode optar por um sistema mais barato, que é um pouquinho mais caro do que o MEI, mas é mais barato também do que o normal, que é 11% do salário mínimo. Ele vai ter aí um código de 1163, que ele pode emitir através de uma guia no site do INSS. Código 1163, que é o contribuinte individual que paga sobre 11% do salário mínimo, que dá cento e poucos reais. Agora veja, ele, antes da regra da mudança da emenda constitucional número 103, ele bastava ter 35 anos de contribuição, ou seja, 7 anos de contribuição ele se aposentava. Agora não, ele vai ter que ter 65 anos de idade. Então ele vai ter que ainda esperar, Luzeno, de 7 que ele poderia contribuir e se aposentar, ele vai ter que esperar mais 12 anos, porque ele tem 53 anos de idade e precisa de 65 anos de idade para se aposentar. Ele já tem o tempo mínimo para aposentadoria, mas não quer deixar de ser segurado, então ele deve contribuir como autônomo na alíquota de 11% no código 1163. Com essa resposta do professor Paulo Bacelar, a gente faz mais um intervalo aqui e vamos voltar daqui a pouco, porque tem pergunta do Edvan Alves em São Paulo, da Fátima em Russas, da Maria em Biapina e muitas outras dúvidas de ouvintes de várias partes do Ceará e do Brasil que esperam respostas e esclarecimentos aqui no Alerta Geral. Daqui a pouco eu volto com o professor Paulo Bacelar. Olá, ouvinte internauta, já estamos de volta, sem perder tempo, ao lado do professor Paulo Bacelar. E aqui você tem o caminho para receber informação segura na área da Previdência Social. Manda a sua mensagem para o nosso WhatsApp, 085-99273-4353. Edvan Alves está em São Paulo. A pessoa que trabalhou em regime CLT até julho de 2020, ficou desempregado em 2021, sofrendo Covid e pneumonia. Teria acesso ao auxílio-doença, professor Paulo Bacelar?
Olha, Zenon, a doença em si não gera o direito ao auxílio-doença. O que gera é a incapacidade. Mas existem aí discussões que o simples fato da pessoa ter Covid já dê direito ao auxílio-doença. Ela deve sim requerer o benefício, porém, essa incapacidade dela deve passar de 15 dias para ela ter direito ao benefício. Mais uma pergunta, Fátima em Russas. Meu marido trabalhou 4 anos e 8 meses de carteira assinada em uma empresa. Depois trabalhou contratado da prefeitura por 1 ano. E aí agora a gente paga o Simples Nacional. Eu gostaria de saber como meu marido pode pagar para se aposentar com 2 salários mínimos. O que faz? Qual é a recomendação para a Fátima e o esposo dela que estão em Russas, professor? Olha, essa questão de saber com quanto vai se aposentar só dá para fazer com cálculo, com planejamento previdenciário. Hoje em dia, existem muito mais pessoas interessadas em, primeiro, fazer um planejamento previdenciário, contratar uma pessoa especializada para fazer esse planejamento, do que propriamente pessoas que já têm direito à aposentadoria e querem dar entrada logo. Então, hoje em dia, as pessoas estão preocupadas mais em saber como vai fazer para contribuir para ter direito a um benefício melhor. Então, sugiro a ela que ela contrate um especialista que faça planejamento previdenciário para saber quantos anos ela ainda precisa contribuir e qual o valor necessário para ela ter direito a essa aposentadoria de 2 anos, de 2 salários mínimos. As perguntas estão chegando agora da Maria de Ibiapina. A dona Maria, professor Paulo Bacelar, deu entrada no benefício rural no dia 9 de abril de 2019. O pedido foi negado no dia 20 de outubro do mesmo ano por falta de prova. E ela disse que recorreu em novembro de 2019. Mandou todas as provas que o INSS pediu e, segundo ela, começaram a analisar o recurso em outubro de 2020. Já faz 1 ano e 4 meses e nada de resposta. Qual a explicação para tanta demora, professor Paulo Bacelar? Luciano, é mais uma questão de demora de análise de recursos também. Não só análises iniciais, que até tem melhorado bastante, mas análise de recursos, que é de responsabilidade do Conselho de Recursos da Previdência Social, que é um órgão independente do INSS. Quer dizer, não é mais o INSS responsável por esse recurso. Mas também tem recursos que demoram muito também, pelo mesmo motivo, falta de servidores para analisar. São muitas juntas de recursos no Brasil, mas mesmo assim não dá vazão a tanto processo. Cada conselheiro aí analisa 1.000 processos por ano, não sei nem dizer direito números. Mas do mesmo jeito que eu falei que ela pode entrar com mandado de segurança para obrigar o INSS a cumprir análise de um benefício, ela pode também contratar um advogado para entrar com mandado de segurança contra o presidente do Conselho de Recursos da Previdência Social para que esse recurso seja analisado com a rapidez que necessita. Mais uma dúvida. O nosso ouvinte, ou melhor, a nossa ouvinte não se identificou, mas faz o seguinte relato e nós vamos fazer a resposta aqui com a explicação do professor Paulo Bacelar. Eu gosto muito de ouvir o seu programa, nunca deixe de assistir o nosso ouvinte que está em Russas. Queria fazer uma pergunta. Eu completei 55 anos em junho de 2020 e no dia 26 coloquei os papéis da aposentadoria. Com 2 meses o pedido do benefício foi negado, coloquei nas mãos de um advogado e até hoje estou esperando a resposta. Eu tenho todas as provas que trabalho na agricultura. O que devo fazer? É esperar, professor Paulo Bacelar, ou como você costuma dizer, confiar na relação que foi construída com o advogado? Exatamente, Luciano. A gente precisa contratar um advogado, primeiro, que seja especializado nessa área de previdenciário. Por exemplo, eu não consigo fazer nada na área criminal. Você precisa ter um foco. E o advogado previdenciário, ele é um advogado muito, muito peculiar, muito específico mesmo, muito especializado. Então, precisa primeiro contratar um advogado na área de previdência. E segundo, contratar alguém que conheça, não através de terceiros, mas que você conheça o seu advogado, que você tenha realmente essa confiança. O advogado precisa ter a confiança no segurado, que ele vai estar falando a verdade, e também o segurado precisa confiar no advogado, que ele vai fazer todo possível para conseguir esse benefício. Nesse caso, eu sempre oriento você procurar o seu advogado para ele dar informação do seu recurso, do seu processo. Dúvida na área da Previdência Social? A resposta está aqui. Mande o seu recado para o nosso WhatsApp 085-992-734353. A Aurilene está em Mulugu. Meu esposo é auxiliar técnico, ganha R$ 1.200 por mês e eu gostaria de saber se tenho direito a receber o Bolsa Família.
A Aurilene diz que tem dois filhos. É possível, professor Paulo Bacelar, com essa renda, ter acesso ao Bolsa Família? Sim, o Bolsa Família é concedido para pessoas que têm até dois salários mínimos de renda familiar. Então, nesse caso aí, se só ela trabalhar, a família terá direito ao Bolsa Família. Erivaldo, em Fortaleza, tenho 56 anos de idade e já me aposentei por tempo de serviço, mas continuo trabalhando na mesma empresa. Quando eu completar a idade, ou seja, 65 anos de idade, terei direito à aposentadoria ou uma nova aposentadoria ou receber o que foi descontado pelo INSS? Muita gente tem essa dúvida, né, professor Paulo Bacelar? Olha, Zanon, não. Infelizmente, o STF decidiu pela impossibilidade de desaposentação, quer dizer, você desistir da sua aposentadoria e pedir uma nova. Também determinou que não pode você pedir a reaposentação, quer dizer, você, a partir do momento que se aposentou, se tiver implementado condições para uma nova aposentadoria, você pedir uma nova aposentadoria, desistir da outra. E também não pode pedir a devolução dos valores, porque a contribuição do segurado ela é de forma obrigatória. Então, quem exerce atividade remunerada deve contribuir, não pode contribuir. Não é um desejo, não é uma faculdade da pessoa querer pagar. Ela é obrigada. Exercer atividade remunerada, você é segurado obrigatório da Previdência e deve contribuir com aquela alíquota sobre o seu rendimento. E esse é um critério da solidariedade que é dado na nossa Constituição Federal. Nós contribuímos para que outras pessoas possam se aposentar. Nayara, em Barbalha, meu padrasto faleceu em agosto. Minha mãe deu entrada na pensão e até agora ainda não saiu. Primeiro, o INSS não aprovou, pois disseram que ela tinha Bolsa Família. Depois, o juiz voltou 3 vezes por conta que o advogado não soube enviar os papéis e cometeu o mesmo erro 3 vezes. Daí, a gente trocou de advogado e ela deu entrada de novo, só que pelo INSS. Aí, como fica agora? Porque, segundo o advogado, minha mãe perdeu todos os atrasados. Explica bem direitinho para a Nayara em Barbalha, professor Paulo Bacelar. Olha, se ela deu entrada num processo e foi já negado na justiça, esse realmente, e ela deu entrada novamente, né, com um novo pedido, é lógico que se der certo esse novo pedido, vai ser da data do novo pedido para frente. Então, aquele processo anterior vai ser perdido, ela perde os atrasados. Liduína, em Paracuru, sou auxiliar de serviço em uma escola do município há 18 anos, desde 2010, que tenho um problema de coluna crônico. Gostaria de saber se eu tenho direito à aposentadoria. Aposentadoria por invalidez, professor Paulo Bacelar? Exato, é como eu disse, sempre vai depender da questão médica, né? Dos atestados, dos laudos. É sempre importante você levar a um médico especializado também, e que nesse atestado médico, o médico diga se ela está incapacitada permanentemente para o trabalho. Só assim daria direito a ela uma aposentadoria por invalidez. Mais uma pergunta que vem de longe, a ouvinte não se identificou, mas eu quero que o professor Paulo Bacelar explique nesse caso, tanto como homem quanto para mulher, no caso do pedido de aposentadoria. O ouvinte ou a ouvinte no interior de São Paulo diz o seguinte: eu tenho 59 anos de idade e 22 anos de contribuição. Quando vou receber a minha aposentadoria? Tempo de contribuição, independente de sendo homem ou mulher, já está garantido aí, né, professor Paulo Bacelar? Exato, e registre-se, Luzano, que esse cliente, esse ouvinte é de São Paulo, hein? São Paulo mandando pergunta aqui para o nosso programa. Bom, realmente, se ele for homem, tem 59 anos, ele ainda falta completar os 65 anos de idade. Então, teria ainda que esperar mais 6 anos. Se for mulher, precisa ainda esperar mais 3 anos, que a mulher agora se aposenta com 62 anos de idade. Tanto homem como mulher se aposenta com 15 anos de contribuição. Nesse caso aí, caso seja homem, caso seja mulher, já tem um tempo mínimo de aposentado para aposentadoria, que é de 15 anos. Mas aí teria que esperar agora a idade, 65 para o homem e 62 para a mulher. Agora, professor Paulo Bacelar, é importante uma recomendação nesse caso, que as pessoas já têm o tempo de contribuição, mas ainda não chegaram à idade para o pedido da aposentadoria. E a recomendação é aquela, né, professor Paulo Bacelar, que é importante essas pessoas manterem o vínculo com a Previdência Social, porque enquanto esperam a aposentadoria, acabam sendo protegidos por eventualidades na área da Previdência Social. Exato. Sempre não pensar só na aposentadoria, mas pensar num possível falecimento, né, que ninguém sabe, deixar pensão por morte para os seus dependentes, um auxílio-doença, uma invalidez. Então, tudo isso você deve manter a qualidade segurada. Luzenor, é sempre simples. Sempre que você já tiver o tempo para aposentadoria e estiver esperando apenas a idade, pague contribuições uma por ano.
como contribuinte individual, ou de 6 em 6 meses para o contribuinte facultativo. Então você deve contribuir pelo menos isso para poder manter a qualidade segurada até completar a idade e pedir aposentadoria. Para os nossos ouvintes internautas, a linha direta do Alerta Geral é o 085-992-734353. Pergunta da Maria em Santa Quitéria. Tenho 55 anos de idade e 20 anos de contribuição. Em 2018, sofri um acidente e perdi a perna esquerda. Também quebrei o braço esquerdo. Já fiz 3 cirurgias e, mesmo assim, ainda não tenho movimento e segurar nada. A gente entrou com um advogado no caso e eu recebi 1 ano de auxílio, mas o benefício foi cortado. O que posso fazer? Quais são os meus direitos? Luzeno, ela deve pedir a reativação do benefício, até mesmo na justiça. Né, se foi cortado, ela deve pedir a reativação, o restabelecimento via judicial desse benefício. Como eu disse, na via administrativa é muito difícil a questão médica, ela deve sempre ir para a justiça nesse caso. Eliane, em Fortaleza, professor Paulo Bacelar, dei a entrada do BPC do meu marido em abril de 2019. Ele é incapaz de trabalhar. A avaliação do INSS é do dia 20 de abril. Gostaria de saber se o INSS vai pagar esse benefício. Luzeno, se ela deu entrada no BPC, desde a data do requerimento, quando for analisado o processo, ela vai receber desde a data do requerimento. Agora, é importante para todas as pessoas que estão requerendo o benefício do amparo social, tanto o deficiente como o CadÚnico, o deficiente como o idoso, que é o BPC, que seja cadastrado no CadÚnico, para que não gere exigências do servidor e ele não possa alterar a data do requerimento, porque na data do requerimento ela não era ainda cadastrada no CadÚnico. Ela precisa cadastrar a família no CadÚnico, que é nos CRAS, né, no Centro de Referência de Assistência Social dos municípios. Mais uma dúvida, Maria em Uruburetama. Ela diz, o auxílio do meu filho, o auxílio doença, que tem problemas mentais e de ansiedade, foi cortado. Como faço para reativar o benefício? Cortar, professor Paulo Bacelar, auxílio doença nesse período agora da pandemia é levar as pessoas ao sacrifício. Mas a resposta técnica e jurídica para nosso ouvinte Maria em Uruburetama, professor. A gente nunca pode dar opiniões com questões médicas, é difícil isso, né? Mas pode ter sido cessado pela questão da família. Olha, esse benefício, por ele ter problemas mentais, talvez não seja nem um auxílio doença, seja um BPC. Mas não importa se seja BPC ou auxílio doença, se ele teve uma atualização do cadastro único, por exemplo, deixou de atualizar o cadastro único, se foi um LOAS, foi um BPC, deixou de atualizar de 2 em 2 anos esse CadÚnico, o servidor do INSS vai fazer uma análise e vai ver se ele não foi atualizado, o que é uma crueldade muito grande, principalmente para a Previdência Social, que não informa para os segurados os seus direitos. Nós estamos fazendo aqui um papel que poderia ser do INSS, de informar os direitos das pessoas para ela saber por que elas precisam atualizar o CadÚnico de 2 em 2 anos, mesmo para as pessoas que já têm o BPC. Não pode deixar de atualizar o CadÚnico nunca. Precisa estar atualizado de 2 em 2 anos. E o servidor, o INSS, tem indeferido, tem cessado benefícios de pessoas que já têm LOAS, já têm benefício assistencial há muito tempo, simplesmente pelo fato dele não ter ido ao CRAS atualizar o CadÚnico. Então isso é uma crueldade realmente. Se foi por causa disso, ela pode entrar na justiça e pedir a reativação do benefício. Mais uma dúvida, professor Paulo Bacelar. Vamos correr com as respostas, porque as perguntas são múltiplas. Maria, em Canindé, quero saber como uma pessoa que sofreu um acidente pode conseguir um auxílio-doença. Essa pessoa já fez entrevista e disseram que o benefício estava aprovado, mas até hoje nada. O que a pessoa pode fazer, professor Paulo Bacelar? Luzano, infelizmente essa é a nossa última pergunta do bloco. Olha, nesse caso, se ela teve um auxílio, né, teve um acidente e requereu, ela pode esperar a análise da perícia médica. Caso essa perícia médica seja indeferida, aí ela pode requerer judicialmente. Mas daqui a pouco, professor Paulo Bacelar, você faz questão de ouvir o Marcos Furlan para dizer o seguinte, olha, essa é a última pergunta, essa é a última resposta, é difícil, né? O tempo fica curto demais. Mas daqui a pouco a gente volta com as perguntas da Joana, que está em Itapajé, da Antônia, em Umiri, da Maria, em Russas, da Socorro, em Moraújo, e também da Tereza, em Ubajara, e da Alexandra, em Umirim. Daqui a pouco a gente volta. Aguarde aí, ouvinte internauta.
Olá, ouvinte internauta, estamos de volta aqui com o Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Ainda dá tempo para você fazer a sua pergunta pelo nosso WhatsApp 085-99273-4353. Dúvida da Joana em Itapajé. Vou fazer 57 anos de idade e recebo pensão por morte. Queria saber se tenho direito a me aposentar. Só tenho 5 anos de INSS. Como é a minha situação? Luzano, ela pode acumular pensão com aposentadoria, mas ela precisa contribuir por mais 10 anos, porque ela só tem 5 anos de contribuição e ela precisa ter 62 anos de idade e 15 anos de contribuição. Mas ela vai poder acumular pensão com aposentadoria. Então, nesse caso, vale a pena a Joana contribuir, né, professor Paulo Bacelar? Com certeza, mesmo com 57 anos de idade, ela vai ter aí aposentadoria com 67, ainda está nova. Antônia, em Umirim, eu recebo uma pensão por morte, minha filha completa em março, 21 anos de idade. Eu gostaria de saber se eu posso passar a pensão para o meu nome, mas eu sou casada com outro homem. Não tem nenhum impedimento, né, professor Paulo Bacelar? Luzana, não tem, mas ela precisa ser dependente na data do óbito do ex-marido, né? A menina realmente, ao completar 21 anos de idade, vai cessar o benefício dela. Ela pode requerer até administrativamente ou até judicialmente que ela entre na pensão por morte antes dela completar os 21, para não cessar, para continuar recebendo. Mas ela precisa ser dependente na data do óbito do marido, ou do ex-marido. Então, se ela era casada, se ela era companheira, ainda vivia com ele, convivia com ele antes do óbito, ela tem direito sim a esse benefício. Pergunta, professor Paulo Bacelar, da Maria em Russas, que espera aqui uma resposta, e nesse caso, o esclarecimento vai ser dentro daquela linha da educação previdenciária do Alerta Geral. A Maria tem a seguinte dúvida: tenho 46 anos de idade e só pago o INSS há 5 anos como funcionária pública contratada. Quero pagar o carnê porque saio agora da prefeitura. Como devo pagar, como autônoma ou agricultora? Nasci na roça e nunca trabalhei de carteira assinada. Se ela não é agricultora mais, ela pode ter nascido na roça, mas ela precisa estar trabalhando na atividade rural. Se ela não é assegurada rural, ela pode contribuir sim com o carnê, pagar no carnezinho, né? Ou ela compra na livraria o carnê, a pessoa pode preencher para ela e ela ficar pagando por mês um 11% do salário mínimo até ela chegar à idade de 62 anos e ter 15 anos de contribuição. Tem mais perguntas que chegam ao Alerta Geral. Socorro em Moraújo. Meu marido tem 13 anos de INSS, está com 62 anos de idade, mas há 13 anos não paga a Previdência Social. Quando ele vai conseguir se aposentar? Professor Paulo Bacelar, você fala tanto aqui sobre a condição de segurado e segurada que as pessoas não devem deixar de contribuir para não perder essa condição que os protege, que as protege em determinadas circunstâncias da vida. Mas a informação, Socorro, que o professor vai dar agora é muito importante para você e para o seu esposo. Exatamente, Luciano. Se ele já tem 13 anos que não contribui, ele não é mais segurado da Previdência. Mas ele tem que retornar a ser segurado imediatamente. Quando ele começar a contribuir, ele pode pagar como autônomo a alíquota de 11% do salário mínimo no código 1163, que é o autônomo de 11%. Então, se ele voltar a contribuir, ele já volta a ser segurado da Previdência. Só que ele ainda vai ter que contribuir por mais 2 anos para completar os 15 anos. Só que daqui a 2 anos ele vai ter 64 anos de idade. Então, ele vai ter que ainda esperar os 65 para poder se aposentar. Ele deve retornar a contribuir imediatamente para ele tomar a sua qualidade de segurado novamente e pagar mais 3 anos para poder se aposentar com 65. Eu tenho plena convicção, professor Paulo Bacelar, que essa sua orientação está sendo bem recebida pela Socorro e pelo esposo dela. Está aí, ó, é o que a gente fala aqui, os caminhos da aposentadoria estão bem construídos. Tereza, em Ubajara, vou fazer 54 anos em maio, sou viúva e minha filha recebeu uma pensão do pai dela. A minha filha faz 21 anos e perdeu o benefício, ou fez. Gostaria de saber se eu posso receber a parte dela. Outra dúvida, quando eu posso me aposentar? Tenho 19 anos de carteira assinada. Duas perguntas, professor Paulo Bacelar. A primeira sobre a pensão e também sobre a aposentadoria. Pois é, Luziano, é aquela mesma pergunta da Antônia de Umirim também, em relação à pensão.
Completou 65, completou 21 anos de idade, a menina irá perder a pensão, vai cessar o benefício do filho. A não ser que ele seja inválido, continua recebendo o benefício. Mas, normalmente, 21 anos cessa o benefício do filho. Agora, ela precisa ter sido dependente do segurado na data do óbito. Se ela era companheira, se ela era esposa. Vamos dizer que ela fosse companheira e não conseguiu comprovar a união estável, que é pelo menos de 2 anos de união estável, antes do óbito. E também comprovar a questão da união estável, que são 2 provas para ter direito a esse benefício. Quais são as provas? Filho em comum é uma prova, uma conta conjunta é uma prova que a pessoa tinha. Então, provando aí que existia uma relação entre os dois, pelo menos de 2 anos. Se ela não comprovou, ela pode entrar na justiça e vai fazer uma audiência de instrução que o juiz irá analisar. Tanto a testemunha dela, como de testemunhas, né? Vai ouvir a pessoa que está requerendo. E também as testemunhas, para considerar ela como dependente e ela ter direito à pensão por morte dali para frente. E ela vai poder sim se aposentar com 62 anos de idade, já que ela tem 19 anos de carteira assinada. Ela já tem um tempo para aposentadoria, mas precisa ter 62 anos de idade e ela poderá acumular a pensão com a aposentadoria. A Alexandra está em Umirim. Gostaria de saber se quem recebe o BPC, quando for para fazer a prova de vida, o INSS chama ou a pessoa tem que ir a um banco, a uma agência bancária. Vai fazer 2 anos que eu recebo o benefício do meu filho. Registra a Alexandra de Umirim. Vou dar mais um alerta em relação ao BPC, aproveitando esse caso. Tem BPC, você precisa atualizar a sua família no Cade Único de 2 em 2 anos. Não pode passar desses 2 anos, porque o INSS pode cortar o seu benefício simplesmente por falta de cadastro, de atualização. Eu acho um absurdo isso, mas se o INSS não avisa, nós temos que avisar. E a prova de vida, não. A prova de vida é feita pelo banco, não é no INSS. Ela pode até fazer pelo aplicativo do INSS agora, pelo meuinss.gov.br, mas, em regra, é feita no banco onde ela recebe o seu dinheiro. E diante dessa situação da pandemia no Brasil, o INSS decidiu que a prova de vida nessa fase pode ser feita, não é, professor Paulo Bacelar, de forma remota, né, pelo celular, pela internet. Nós temos também outra pergunta do Alisson em Pacajus. Tenho 19 anos de contribuição, trabalhei até 2015. Já tenho direito para me aposentar quando chegar à idade? Como saber, em média, quanto vou receber? Sempre paguei o máximo de contribuição. Professor Paulo Bacelar, você já tinha respondido ao ouvinte internauta sobre essa questão do valor da aposentadoria. Não dá para dizer quanto o beneficiário vai receber, porque aí depende desse cálculo, dessa consulta previdenciária a um especialista da Previdência Social. Mas nesse caso do Alisson, que já está com 19 anos de contribuição, já fez o dever de casa. É esperar chegar aos 65 anos de idade para pedir a aposentadoria. Luzero, mas dá para dizer para ele que a aposentadoria dele vai ser com base em 60% mais 2% que ultrapassar 20 anos. Então ele não tem 20 anos. Então ele só tem 19. Então ele vai ser 60% da média de todas as contribuições desde julho de 94 até a data da aposentadoria. Então, não dá para dizer quanto é, porque vamos ter que atualizar todos os salários desde julho de 94, né, com índice de atualização, e vai chegar numa média. Dessa média, Luzenor, ele vai receber 60% da média. Então vamos dizer que a média dele dê R$5.000. Ele vai se aposentar com 60% de R$5.000. Que é servir 5,30, ele se aposenta com R$3.000. Se a média dele for R$5.000, ele se aposenta com R$3.000. Dúvida da Lady Isabel em Aracoiaba. Tenho 60 anos de idade e trabalhei 22 anos e 7 meses na prefeitura. Depois eu tive que optar porque também era funcionária do Estado. Eu já sou afastada do Estado e estou esperando a aposentadoria. Eu pagava o INSS na prefeitura e no Estado. Essa contribuição da prefeitura, que trabalhei mais de 22 anos, me dá direito à aposentadoria? Posso procurar pelo benefício já? Luzeno, é a Leide, ela tem 60 anos e 22 anos de contribuição. Ela, se ela tiver 20 anos de serviço público, com 10 anos no Estado e 5 anos no cargo, 20 anos de contribuição,
10 anos de serviço público e 5 anos no cargo que ela está pedindo aposentadoria. Ela vai se aposentar com 60 anos de idade, então ela já teria direito, sim, à aposentadoria. Luzenô, essa é a última pergunta do bloco, hein? Infelizmente, né, professor Paulo Bacelar? Professor, mas eu não fiquei convencido sobre essa resposta para a lei de Isabel. Ela tem direito aqui a uma segunda aposentadoria? Ela contribuiu pelo Estado, pela Prefeitura? Em quais condições as pessoas têm direito, quanto servidoras públicas em duas instituições, no caso Estado e município, teriam direito a duas aposentadorias? Luzenô, tem um detalhe aqui que eu estou vendo agora. Ela trabalhou na Prefeitura e no Estado pelo menos por 22 anos. Não trabalha mais. Ao meu entendimento, que ela não tem mais vínculo com a Prefeitura ou com o Estado. Então ela pode pegar uma certidão de tempo de contribuição do período que ela trabalhou no serviço público e levar para o regime geral de previdência social, para o INSS. Mas nesse caso, vai para as regras do regime geral de previdência social, que a mulher precisa ter 62 anos de idade. Porém, existe uma regra de transição. Então, se ela tiver 61 anos de idade em 2021, ela pode se aposentar. Então, se ela tem 60 anos hoje, em 2021, vamos dizer que ela tenha 60 anos em 2021, então ela não vai completar os 61 em 2021, a não ser que ela complete os 61 anos até dezembro de 2021. Então, se ela tiver 61 anos de idade nesse ano de 2021, aí ela já tem direito à aposentadoria, porque ela aí precisa somente de 15 anos, mas ela tem que ir ao regime próprio de previdência, onde ela trabalhou, e pedir essa CTC, que é uma certidão de tempo de contribuição, que vai levar para o regime geral de previdência e vai fazer essa verbação no regime geral. Olá, ouvinte internauta, muito especial o conteúdo do Jornal Alerta Geral nessa área da Previdência Social. Ao meu lado, o professor Paulo Bacelar, para responder a sua dúvida na área da Previdência Social. Dúvida, como chega, por exemplo, da Daniele em Tururu. Meu pai trabalha com carteira assinada e tem 173 contribuições e faz mais de um ano que vive parado. Ele já está com 65 anos de idade. O que ele precisa fazer para se aposentar, professor Paulo Bacelar? Luzenô, adorei essa pergunta. Falta apenas 8 contribuições para ele se aposentar. Na verdade, 7, porque ele precisa completar 180 contribuições e 15 anos de contribuição. Então, né, se ele tiver 7 contribuições a mais, ele se aposenta. Então, ele deve voltar a contribuir imediatamente, não pode contribuir para trás e nem pode contribuir para frente. Ele precisa contribuir mês a mês, completar 7 meses e aí pedir aposentadoria. Quer dizer que ele não pode fazer, professor Paulo Bacelar, juntar essas 7 contribuições e quitá-las de uma vez só? Poder pode, se ele não tiver perdido a qualidade de segurado. Mas como a gente não dá para ver, né? Ele fala que faz mais de um ano que não contribui, então eu estou presumindo que ele deixou de ser segurado da Previdência. Se ele ainda fosse segurado, com menos de um ano da última contribuição, aí ele poderia pagar esses 7 meses anteriores e poder pedir logo a aposentadoria. Tudo depende de análise, Luzano. Por isso que eu digo, sempre chame um especialista para analisar, porque às vezes você paga e não tem direito. Muitas vezes a pessoa paga 20 mil, 30 mil de atrasado e não vai ter direito à aposentadoria porque ela já perdeu a qualidade de segurado. Sempre consulte uma pessoa especialista. Mensagem que chega da Francisca em Capistrano. Minha sogra tem 56 anos de idade e recebe o BPC. Ela nunca contribuiu e gostaria de saber se um dia terá direito à aposentadoria. Educação previdenciária, orientação aqui para a dona Francisca, agora, professor Paulo Bacelar. Ela precisaria ter 15 anos para ter direito à aposentadoria. Mas vamos dizer que ela tem um BPC e tenha 10 anos de contribuição. Ela não vai perder esses 10 anos. Ela pode contribuir com mais 5 anos, mesmo recebendo o BPC. Como é que faz essa contribuição? Como segurada facultativa, no código 1473. Então, ela pagaria mais 5 anos, com 62, ela poderia pedir aposentadoria tendo 15 anos de contribuição. Mas se ela nunca contribuiu, aí ela teria que ter os 15 anos completos para poder se aposentar. Carmen, em Bela Cruz, meu marido trabalhou de 1980 a 2005 de carteira assinada. Ficou desempregado em 2005. Voltou para o interior e começou a trabalhar na agricultura. Em 2019, fez um cateterismo, recebeu o auxílio doença por 2 meses, mas continuou trabalhando na agricultura. Ele faz 60 anos em 2021. Tem direito à aposentadoria rural? 25 anos de contribuição, pelos meus cálculos, viu, professor Paulo Bacelar? Exercício de atividade rural.
né? Esse período de carteira pode ser juntado ao tempo rural, mas se ele for juntado ao tempo rural, ele teria que ter 65 anos de idade, passa a ter a idade urbana. Então, se ele tiver de 2005 para 2021, não dá ainda 15 anos. Então, ele teria que ter 15 anos de tempo exclusivamente rural para se aposentar com 60 anos de idade. O Jornal Alerta Geral tem uma linha direta para você, ouvinte internauta, é o 085-992-734353. Edmilson, em Meruoca. Eu sou funcionário público e vou completar 35 anos de contribuição. Que dever de casa feito bem direitinho? Tenho 59 anos de idade, estou perto de me aposentar. Qual é a resposta, professor Paulo Bacelar? Luzano, ele vai precisar ter 65 anos de idade também. Na verdade, 60 anos de idade, já que ele é funcionário público. Mas eu tenho que ver se ele é 35 anos de idade e com 60 anos ele teria direito à aposentadoria. Conceição Ferreira em Camucim, terra da Rádio Liberdade, do Miqueias. Eu pago MEI, microempreendedor individual. Sou vendedora de cosméticos, tenho os 43 anos de idade. Queria saber se quando eu me aposentar pelo MEI, terei direito ao 13º e algum outro benefício ou somente direito ao salário mínimo. Luzano, quem paga exclusivamente com um MEI, se aposenta com 65 anos de idade, o homem, 62 a mulher, com 15 anos de contribuição no mínimo, e aposentadoria exclusivamente de um salário mínimo, e recebe sim o 13º salário. E a pergunta da Maria em Itapajé. Eu trabalhei 20 anos como contratada da prefeitura. A partir de 2003, começou a ser descontado o valor para o INSS. Eu gostaria de saber se eu tenho o direito de receber algum direito pelo tempo que trabalhei, ou seja, eu tenho 17 anos de contribuição. Qual a orientação e esclarecimento para Maria Itapajé, professor Paulo Bacelar? Olha, serviço público geralmente só tem direito ao FGTS, né? Porque os contratos, tem muitos contratos na prefeitura que são ilegais, você não pode contratar sem concurso público. Então, geralmente a pessoa entra na justiça e só recebe o saldo de salários e o FGTS. Tá. A Cícera, em Guaiúba, faz o seguinte: recebo auxílio há mais de 14 anos, tenho o direito de me aposentar? Quando ela fala auxílio, professor Paulo Bacelar, é auxílio doença? Luzano, pode ser, é possível. O tempo de auxílio doença, ele pode ser considerado como tempo de contribuição e carência se ele for intercalado com o período de contribuição. Então, por exemplo, se a pessoa tiver 10 anos de trabalho, mas 5 anos de auxílio-doença, ela vai ter 15 anos, só que ela vai ter que cessar o auxílio-doença e fazer uma nova contribuição posterior ao auxílio-doença, para poder ele intercalar, ficar no meio, né, o sanduíche. Trabalhou, teve auxílio-doença, trabalhou de novo, contribuiu. E aí ela pode contar esse tempo e se aposentar com 62 anos de idade a mulher e 65 anos de idade o homem. Mais uma dúvida, Francisco em Santa Quitéria, tenho 54 anos de idade, 35 anos e 3 meses de contribuição sobre um salário mínimo. Ao completar 35 anos de contribuição com o INSS, tenho que pagar um pedágio para poder ter o direito à aposentadoria? Luzano, esse caso é o caso de olhar as regras de transição. Ele teria que ter em 2021 35 anos de contribuição e 98 pontos. Então ele tem hoje 88 pontos, né? 54 anos de idade, 34 de contribuição, então ele não entraria na regra de transição. Também se ele tivesse 35 anos de idade e 62 anos de idade, 30, 35 anos de contribuição e 62 anos de idade, ele entraria também na regra de transição. Mas ele não vai, pelo que tem aqui, ele não vai entrar nessas duas regras de transição. Mas tem a regra de transição de 50%, que é o que faltava para cumprir em 12 de novembro de 2019, o que faltava para chegar aos 35 anos nessa data. Se faltar 2 anos, ele tem direito a um pedágio de 50%, ou seja, pagar metade do tempo que faltava para atingir os 35 anos em 12 de novembro de 2019. Se ele faltava mais de 2 anos de contribuição em 2019, aí ele pega o pedágio de 100%, quer dizer, faltava 3 anos, ele vai ter que pagar 35 anos mais 3 anos, que é o pedágio de 100%. Então, tudo isso vai depender aí de quanto tempo ele tinha em 12 de novembro de 2019, para a gente dizer para ele qual é o pedágio que ele tem que pagar.
Professor Paulo Bacelar, final da nossa conversa, infelizmente o tempo hoje foi curto, ou melhor, as respostas foram mais longas às perguntas feitas pelos nossos ouvintes e internautas, porque são dúvidas merecedoras de um esclarecimento mais amplo. E o professor Paulo Bacelar, especialista em Direito Previdenciário, se dedicou nesta hora que estamos aqui com você, ouvinte internauta, a levar a você essa informação mais completa, que dê tranquilidade nessa construção de acesso aos benefícios da Previdência Social. Quero registrar que no último sábado, o Marcos Furlan, que nesse momento está na operação do Alerta Geral Especial sobre os Caminhos da Aposentadoria, cuidou muito bem do conteúdo do Alerta Geral ao lado do professor Paulo Bacelar. E hoje estamos aqui. E para você que não recebeu resposta, temos mais uma informação importante. O conteúdo do Alerta Geral Especial sobre os Caminhos da Aposentadoria está também no nosso site cearagora.com.br. E com o professor Paulo Bacelar, nós vamos também levar aos ouvintes que ficaram sem respostas os esclarecimentos pela internet para você, ouvinte internauta. A você, professor Paulo Bacelar, o nosso muito obrigado, um bom dia, um bom final de semana e até o nosso próximo encontro aqui para você, ouvinte internauta, que nos acompanha pelas emissoras de rádio que retransmitem o Jornal Alerta Geral a partir da nossa geradora, FM 104.3, Expresso Grande Fortaleza. A você, professor Paulo Bacelar, o nosso grande abraço. Grande abraço, Luzenor, bom dia a todos, bom final de semana e até o próximo programa.